Saturnina, você ficou impressionada com o poder das micro-ondas no nosso encontro anterior, não ficou? Sim. Esse negócio de esquentar só a água que tem dentro dos alimentos parece mágica. Tá vendo como é bom estudar ciências? A gente descobre coisas incríveis. Uma das que eu acho mais impressionantes é como o grafite do lápis pode virar um diamante. Uau! Essa eu quero ver. Infelizmente, você não vai conseguir. É um processo muito complicado e existem duas formas disso acontecer. A primeira, naturalmente, que leva milhares de anos para acontecer. E a outra, artificialmente, usando muita tecnologia em laboratórios. Como que um vira o outro? Na verdade, os dois são a mesma substância, o carbono. Vou te dar um exemplo que você conhece para explicar. A água e o gelo são a mesma substância, H2O. Tem as mesmas moléculas, não tem? Tem. Mas elas se organizam diferente quando a água congela, certo? Certo. É mais ou menos isso que acontece com o carbono. No caso das moléculas de carbono, é a pressão e o calor que reorganizam as moléculas. E no caso da água, o resfriamento. Legal! É fácil assim? Só pressão e calor? Não é fácil não. Apesar do carbono ser um dos elementos mais abundantes da natureza, essa transformação é rara, pelo tempo que ela precisa para acontecer e a precisão de calor e pressão necessárias. Isso acontece nas camadas profundas da Terra. Sei. Não é fácil achar mesmo. Eu lembrei que as minas de diamantes são muito profundas. E para fabricar diamantes, é muito complicado? O primeiro diamante artificial foi feito no laboratório da General Electric americana, em 1955. Como? Uma prensa de 500 toneladas comprime o grafite a 60.000 vezes a pressão normal e ainda o aquece a 1.500 graus. Em 5 minutos surgem diamantes bem pequenininhos. Então é fácil. Não é muito. É como uma receita de bolo, que você tem que acertar direitinho a fórmula. Um pouquinho a mais ou menos de temperatura ou pressão, o diamante desanda e vira carvão de novo. Ah, que pena! Mas hoje os cientistas avançaram muito. Já estão fazendo diamantes de todo jeito, até em temperatura ambiente. Onde vamos parar, hein, professor? Essa, Saturnina, é uma pergunta que eu não sei responder. Mas eu tenho aqui uma pergunta que você deve saber responder. Onde tem mais carbono? No pão, na batata, nas frutas ou no corpo das pessoas? Xiii, que difícil! Em quase tudo tem carbono. Ele é essencial para a nossa vida. Já sei! Da próxima vez o senhor explica.